E como com granada. Meu Deus, muito rápido, velho. É rapidaço. Eu desaprendi, foda-se. Eu tentei comer a granada, já não consegui, tá ligado? Mesmo com o negócio. Ele comeu até metade só e parou. Já dropei uma pesada fodona, que vai se foder no pior Eu spot dropei possível. uma fodona também. Pior spot possível, mano. Isso foi na Nossa, minha hora que... sniper tá dando muito mais dano. Olha que eu aumentei um de luz, não. Aumentei 4 de luz dela. Cataclismo que eu deixei. Eu aumentei 2 de luz também. Aumentei só da minha Uou. sniper. Olha que otário. Eu estou pronto, capitão. Nossa, mas tá dando muito mais dano no cavaleiro. Ah, pisei. Esquerda 2. Meu Deus, que cor é isso que você tá me fuzilando, velho? Ele ainda não me percebeu. Ele não quis me. Ele não quis me notar. É aí, esquerda 2. Eu claramente vou. É direitão, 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 direitão. Qual de vocês está tentando me beitar? Qual de vocês está tentando 17, me beitar? Raid 17, Mike. Olha o raid 17. Ah, é aqui, é o peso. Eu quero saber quem é, pô. Ah, direita 1, direita 1, direita 1. Sou eu, porra. Triste, meu amigo. É muito bom. É porque eu não consigo ver a porra da tag embaixo, mano. Não dá pra ver. Então pega essa aqui, ó. Vou pegar essa merda aqui primeiro, que senão... Vou gerar um pocinho ali. Eu acho que gerou. Nossa, ele tá Pô, muito tá, longe. Se você achou que eu ia cair... Tinha que ter mandado pra esquerda. É pra que gente? Não, eu. É pra que a gente tava no lugar errado, mano. Pegou o pocinho? Peguei. 104k, tô batendo. 109. Ô, mas é pra que a gente tava no lugar errado, mano. Não sei por quê. Ah, vou pegar aquela pesada antes que eu esqueça. É bom. Mano, quase que deu merda isso aqui. Porra. Ah, tá no slot errado. Ah. Quase você trocou pra outra arma e perdeu. Quase você sabe. Não. Pior é que... Ah, eu acho que... Ah, eu tirei a sucessão do arcano. Acho que isso fudeu a praga, gente. É, foi isso. Eu tirei a sucessão do arcano pra ser o titã, mano. Foi isso que trollou. E é que deixa finisher? Deixa. Matar um só, que aí eles ficam finisher por causa do Scott. Nossa, Oryx de merda, te odeio, sou um lixo podre, cocôzinho. Feio. Ah. Caiu. Tropecei. Pera aí. É... Direita 2, direita 2.
aí atrás. Eu vi. Direita 2. Destiny 2, Destiny 2. Brasil. Tô nessa aqui, tá? Aham. É aqui. Fala. Tá louco. Nossa, peguei uma ref sem querer, mano. É direita 2. Caralho. Pensei que já era. É a última água. É que dá tempo de eu pegar? Acho que dá. É. Entrei agora. Cavaleiro, caralho. Não tem um well. Não deu. Não deu well. Até dava pra pegar, dei mole. E novamente, eu taquei mais uma nade no meio, o cavaleiro não protegeu os bichos, não fez well, velho. Se é explosivo, o wellmaker é muito eu chupado. Meu dado demônio, essa porra. Tava nada. Tinha uns escravinhos fora. Deu aí, mano. Eu tava aqui nos escravinhos que tava fora. Ah, entrei. Ah, mas tá bom o dano. Não é não. Nossa, eu spawnei em cima de uma heavy. Nossa, pior que tem uma heavy ali pra mim, ó, Dask, ó. A heavy aqui. Ah, vou ter que pegar essa heavy do meio aqui, porque... Esse spot é o pior possível, que eu não posso passar ali, porque eu tô com 19, não 20. Preciso dropar uma localizada até. Mano, sério? Tá dropando heavy pra caralho naqueles spot longeão, mano, os spawns escravinho. Eu deixei pra finish. É esperar mesmo eles ir pro meio ali. Não deu uma heavy localizada. Caralho, não matei o outro cavaleiro, nem fudendo. Só se quiser, Onix. Obrigado. Obrigado. Nossa, tem uma heavy fodona aí em cima do totem que vai bater. E agora? Onde você vai jogar ela? Nossa, foi embora, tadinha. Nossa. Isso foi a pior dor da minha vida. Nossa, ué, meu arbalete agora tá dando IK? Ai, porque eu aumentei meu poder máximo. Ó. Oh. Quando quiser. Peraí. Meu canhão de mão teve que recarregar. Oh. Tá, meu Deus, meu Deus. Vai. Direita 2. Porra, mano. Ai, meu Deus. Nossa, morri. Morri pra caralho. Ai. Tô bem. Meu agora Deus. Agora que chegou aí, aluno. Depois de 3 deu anos. Uma leve atrasada, mas acho que dá ainda, velho. Só fazer rapidinho as outras fases aqui agora. É aqui. Fiz. Esquerda 1. Nossa senhora, viu? As duas da frente. Bond forget. Aham. De novo, eu piso. Esquerda 2. Dá tempo de tu estourar.
Dá. Vou gerar um poço. Entra. Entrei. Eu joguei duas granadas, é impossível não ter gerado nada ali. Não, agora deu. Esquece a paraguejante no pé. Aham. Uhum. Não tinha escravo. Muito boa, boa. Bom. Muito bom. Já vou pegar essa pesada que tá aqui. Tô com 18. É, eu acho que é mácula? É não, é bomba. Ai, meu Deus. Ai. O cavaleiro não morre, velho. O meu foi tancas ali também, viu? Tô com 18 pesados. Precisa de dar finish? É só um ou dois no máximo. Vou ver se sobra alguma coisa dessa galera. Já dei, consegui dar um. Conseguiu? Pô. Olha que filho da puta. Pior. Nossa, tem uma pesada localizada aqui. Nossa, tem uma pesada ali. Nossa, tô muito bem. Eu não tô tão bem, mas eu tô full. Tô muito bem. Eu não tô tão bem porque eu não tô... Tipo, eu tô full de heavy agora, só que... Eu não vou ficar full por coisa, né? Pode. É, vai ser esquerdão. Ai! Oh! Esquerdão. Ok. Sai do papo. Caralho. O Oryx quase me manda. Adeus. É aqui, eu piso. Direita 2. É aqui. Ok. É direita 1. Um. As duas de trás, tá? Aham. Uhum. Nossa, vai dar tempo de sobrar. Dá tempo e sobra de pegar isso aqui. Muito rápido. Nossa, sim. Entrei. Gerei. Ah, mano, gerou em cima o El, nem fudeu. Nossa, eu não vou ter poço, mano. Painel stand? Nem fissura eu tenho. Não, pro painel stand eu tenho, porque carregou tá, agora. Tá, de boa, mas tem lume. Não esquece para gajar no pé. True. Eu fiquei sem fissura também, valeu. Deixa eu pegar. Pega a primeira mácula da direita, no caso. Deixa eu pegar aquela outra ali que tem uma pesada ali pra mim. Beleza. Era só pegar a bala aqui. Matou o green pra mim? Você pega outra mácula ou eu pego? Eu pego. Você? É. Bebê. Tô indo lá.
um crítico. Ai, GG! GG's! Let's fucking go! Ai! Seu lixo! Lixo! Hã? Nossa! Otário! Seu merda! Seu lixo! Seu bosta! Seu lixo! Fucking seu bosta! Down. Seu lixo! Mataram? Foi de segunda essa porra. Mataram? Matamos. Boa, ai, rapaziada.